Curiosidade pra vocês. Kennedy, existe algum animal, apesar de me mostrar que todos os animais eles são heterótrofos, existe algum animal que é autótrofo? Caiu já no Enem. Só que você só vai colocar em prova que ele é autótrofo se falar na questão. O Enem falou. Galera, em 2007 descobriram um molusco verde e esse molusco ele fazia fotossíntese. Levaram pro laboratório, estudaram esse molusco. Não, é a alga que ele come. Só que depois perceberam, na verdade, que ele tinha um gene da clorofila. Então ele era capaz de fazer fotossíntese. Primeiro animal capaz de fazer fotossíntese. Não, Kennedy, uma vez eu vi na televisão que tinha um cara que podia fazer fotossíntese. Sempre tem esses programas, né? Ele chegou de óculos escuro lá, chegou lá na manha de óculos escuro, e ele falou, eu faço fotossíntese há 5 anos. Eu não me alimento de nada. Toda vez que eu preciso comer, eu vou lá pra fora, fico olhando pra luz, ele todo boçal, fico olhando pra luz, tiro o óculos. Depois de 5 minutos eu me alimentei. Kennedy, tem um nome pra esse cara? Existe na biologia um nome pra essa pessoa? Existe, galera. Como é o nome dele? Mentiroso. Não tem como, tá, galera? Por enquanto não descobriram nenhum ser humano fazendo fotossíntese, tá? Deixa que a gente explica.